quê? Rivotril da Diana. Eu não tenho bandagem não, né? Viu? E aí, cadê? Não tem. Eu tenho bandagem, quem precisa? Eu, Gabi. Era o Rivotril mesmo, tava pedindo. Que aconteceu? Sim. Sim. Fala um pouquinho mais alto, por favor. Obrigada. Tá. Vou sim. Vou explicar pra vocês. A gente tava numa negociação. Tava no meio da negociação com o guerreiro. E... eu recebi uma ligação. Uma gerente bancária, aparentemente. E... ela disse que tentaram fazer uma transação de 3 milhões na conta cristal. É, eu perguntei onde tinha sido feita essa transação. Ela disse que foi uma agência aparentemente do exterior, fora do país. E se eu não entrasse com um boletim de ocorrência, essa transação ia ser efetuada. Eu falei que não era para autorizar e que eu ia tomar as medidas cabíveis. Foi aí que eu decidi me entregar na lojinha com as meninas. Eu pedi para vocês não fazerem nada. Porque eu já tentei de todas as maneiras, já fui em todos os lugares e eu não acho nenhum rastro da cristal. Eu odeio recorrer à polícia, mas eles têm mais, como eu posso dizer? Recursos. Recursos pra achar onde ela tá. Eu não tenho nada além de áudios, ligações não finalizadas. Não tenho nada. Absolutamente nada. Eu tô cansada de brincar de procura cristal. Eu negociei a liberdade das meninas, mas a gente tá incondicional, então a gente precisa se apresentar na DP amanhã pra serviço comunitário. Eu falei tudo que eu lembrava do guerreiro. Provavelmente todas vocês vão depor também. Okay. Acho que é isso. Basicamente. Meu Deus. Nossa. Situação, gente. A pessoa nunca ficou tanto tempo longe. E ela também nunca sumiu sem me avisar. É isso que tá me dando medo. O que que o guerreiro falou? Tipo, que ele tem algum tipo de recurso pra conseguir... Ele falou que vai ativar a inteligência da polícia, que vão investigar a agência bancária dela. Perguntou se ela tinha dinheiro, muito dinheiro. Eu falei que sim, que ela é dona da mecânica, porque ela anda de carrão, ela tem mansão e tudo. Mas eu não sei quanto exatamente tem na conta dela. Ele falou que vai investigar essa conta, essa transação. Falou que amanhã eles vão entrar com um mandado de busca e apreensão da casa dela, pra ver se eles encontram alguma coisa. Eu tenho que listar todas as pessoas que entraram na casa dela depois disso, porque eu falei que eu invadi a casa dela pra procurar com vocês. Então eu vou ter que listar o nome de todas e todo mundo entra na lista de suspeito, né? Ele perguntou se ela tava com treta com alguém. Eu falei que a gente sempre tem treta com todo mundo, mas que ninguém teria inteligência suficiente pra sequestrar a cristal. Tem que dar muita ênfase nisso. Acho que ninguém tem inteligência pra sequestrar ela. Porque ela tá sempre um passo à frente da inteligência desses marginalzinhos aí. Entendi. Ela conhece alguém do exterior? Tipo... então, eu lembrei de um pai da filha dela. É o Cold. É o pai da primeira filha dela. Eu não sei onde ele mora, mas eu sei que eu não vejo esse cidadão faz anos. Mas ele é o pai da primeira filha dela. Pai da Kiara. É o pai da Kiara. Ele meio que... quando ela descobriu que estava grávida, ele sumiu. Ele voltou 9 anos depois. E... ele é um lerdão, pra não dizer outra coisa. Eu juro que eu só não finalizei ele por todo o respeito que eu tenho com o Cristal. E pela minha sobrinha também. É.
Então, tudo que vocês lembrarem, eu falei pra ele que eu fui viajar, mas ela veio trabalhar alguns dias depois, não veio? Eu fui viajar? No veio. Final do ano passado? Sim. Não? Falei que eu fui viajar e que ela continuou trabalhando aqui normalmente. Só que eu tava viajando. Eu viajei pra ficar com o Noah, que é meu filho mais novo. E aí amanhã a gente vai se apresentar pra depor. Amanhã também eles provavelmente vão abrir um mandado de busca e apreensão na casa dela. E eu espero que eu não chegue aqui, porque senão teremos um invasor. Puta que pariu. Com todo respeito. Ai. Ele perguntou, tipo, ah, porque eu sei que vocês fazem coisa errada e tudo. Vocês devem ser muito odiada, que não sei o quê. Eu falei, sim, realmente, a gente arrumou muita treta, mas que ninguém teria coragem de fazer isso. Não, coragem até tem. Talvez não tenha capacidade. Capacidade, exatamente. E tem como entrar em contato com a Kiara, alguma coisa assim? Se ela sabe, cara, alguma coisa. Eu acho que a Kiara, ela estuda em algum colégio interno e eu não faço a menor ideia de onde seja esse colégio. Tive contato com o babá das crianças, mas também não. Ela não tem nenhuma informação e por isso que eu pedi pra vocês cuidarem da Melissa. Aquela moto saindo dali. Susto! Hã? Moto. Saiu uma moto dali, ó. A moto entrou até a rampinha ali e saiu fora. Foi sentido China ali. Uhum. Preciso me armar. Camiseta branca. Vou pegar o carro lá atrás. Não. Outra e coisa, o marido eu dela. Que vocês não sejam pegas. Preferência, as quatro que estavam com a três estavam vendo. Ela não tem mais marido, Coral. Ué, Isa. Foi uma das coisas que eu falei, que ela tava no processo de divórcio, mas que eu não sabia se tinha oficializado legalmente esse divórcio. Eu lembro das últimas vezes que eles se viram e... Aquilo de, ai, você não assinou o divórcio, não sei o quê, mas eu acredito que eles não tenham nem ele nem ela assinado, porque eles se gostam ainda. Uma criança se foi sentada ele ali, que pegou minha. Ela. Onde? Criança? Onde? Fica. Gente. Ô, tia. Oi, tia. Oi, tia. Ó, que a tia comendo a rosquinha né? dela. Olha. Tá, Renata, só um adendo aqui que não tem nada a ver com o que aconteceu agora de pouco. Enquanto a gente tava aqui conversando, passou um L muito baixinho e muito lento. Ficou um tempinho parado, tipo uns segundos parado e voltou a andar. Aí eu achei até que fosse o L dos meninos. Perguntei pro Léo se eles estavam de L, ele falou que não. E aí ele falou assim, é o L que tá sobrevoando, a gente acha que é do Dante. Ele falou. Passou aqui duas vezes, aí uma das vezes passou. Serve um café bem, na próxima. Bem baixinho, parou e foi embora. Carregada a bala. Possivelmente, vocês pegaram o Dante aquele dia que a gente teve aquela trocação lá na rodovia? Não. Não, ele então, me ligou não, hoje e tava mas pedindo ele mercadoria. Tava, provavelmente ele tava junto, porque eu vi ele, na ele hospital. Tava no hospital. Eu vi ele no hospital e depois eu não vi ele mais. Ele provavelmente tava naquela não pegaram ele da ele galera que a gente. Saiu, deixou os amigos tomando bala lá. Tchau, minha mãe. Sim, né? Ainda teve a menina que passou eu olhando, né? E passando hora, rádio. Carioca. Então, acabou de passar um, deu tipo 2 segundos pra sobrinho não. Será que a gente tá sendo investigado aqui dentro? Pode mas ser. Não é polícia não. Mas aí não é polícia não. Ué. Pior. Ah, mas qual é a vibe? É Big Brother agora? Pro cara ficar. Deve ser, né? Não, então. Claro que é. Ah, eu quero ser a Juliette. Oh, meu Deus. Eu, como sempre, sou aí, aquela Juliette. Plantinha. O que você quer que eu cante, vai? Não, peraí. Canta a música dos cactos aí pra nós, Juliette. Vai não, filmar aí, nós, eu vou dançar eu vou fazer então, uma coisa entendeu? Melhor pra interpretar a Juliette, peraí. Ai, Jesus, lá bem. Não vi não, viu, Gabi? Vou olhar agora. Tô fazendo já, tô me isolando. Ah, meu Deus. Aí, olha. Tem que ficar cantando no cantinho, vai. Canta uma música aleatória aí, meio uma vibe meio a música acústica aí, vai. Canta poxa, aí. Acústica?
música? Usca-musca? Tem uma catarraú aí pra nós aí, vai, canta lá. É, tem isqueiro aí? Tem isqueiro? Nunca, aqui não. Eu não fumo. Tô da igreja. É natural. A galinha usa saia e o galo cheira a pó. Tem que ser o quê? Ah, não. Tipo, é tipo, tem que cantar tipo... Pega mais um. Carros, a gente vai lá na casa do Kleber. Você falou? Eu saio, Juliette. Nossa, e esse carro aí? Gente. Vocês ouviram o que eu falei? Sim. Sim. Deixa eu só encher as garrafas tudo. Ai. Me empurrei? Me empurrou, não consegui pegar. Ai, meu Deus. É só quatro, só. Foi. Mãe. Deixa eu pegar o meu pra nós. É. Tá, amiga. Oi. Posso ficar no carro? Ah, tá. Oi. Realmente, eles estão bem. Fica bem paradinho aqui, né? Do nada. Sim, mano. Mó estranho esse helicóptero aí. Tá me agoniando já. Uhum. Toda hora tem um em cima da cabeça da gente. Rápido. Nossa. Essa água aqui não serve de nada. Eu bebo água e eu não consigo. Vocês estão sem arma na mão ou com arma na mão? Eu tô sem. Pistolinha na mão. É, tô com pistola. Verdade, vou botar pistola aqui. Quando eu te encontrar, essa coisa de lovezinho. Tá em nice aí, né? Todo mundo nos carros já? Só falta a Coral, ela tá meditando. Tem arma na mão, né, por enquanto? É. De preferência, arma na mão, né? A gente sabe. É, tem lugar comigo, alguém tá sobrando? Coral. Coral tá meditando. Tá meditando. Tá, ela, a gente encontra a gente no caminho. Alguém lembra onde é a casa do Kleber? Eu vou pegar essa minha siga. Bora. A Coral acordou. Ali é a Aika lá atrás, né? Deixa ela passar. A gente tá indo no Kleber, né? Casa do Kleber, isso. Vem pra arma na mão. Terceiro carro tá com pressa do que pra me passar essa menina? Eu sabia que tava aí, amiga, desculpa. Ô, carioca! Filho da mãe. Alguém subiu na perna. Deixa eu ir aqui entrar, né? Será que cabe todo mundo lá? Acho que não. Não. Fica pelo lado, a casa do lado. Entra pelo outro lado. Ah, tem a casa do outro lado. Ai, tá ali, deixa eu ir. Ai, minha lataria.
e aí o contato anônimo te passou, tipo, ah, é Cristel, você entrou não, em avião com ninguém. Tá, tinha, eu tinha negócios antes com o pessoal, saca? Vendia tudo no anônimo. Eles não sabem quem eu sou, eu não sei quem eles são. Tá, e por que motivos eles te dariam informação da Cristal? Me fala. Ué, porque a gente trocava informações direto, pô. Não sou sobre tudo na cidade. Você trocava informação, tá, mas por quê? Não sabe quem é. Ah, é que não me interrompe. Senão vai sobrar pra você também. Por que você? É isso que eu tô querendo entender. Por que, que eles chegariam do nada pra você falar assim? Mas ah, então. Não do nada, não. Então me explica, desenrola, Kleber. Quando a Serena me falou isso, eu falei, vou perguntar pros contatos que eu tenho. Pô. E aí o que falaram foi que viram uma pessoa com as mesmas inscrições da Cristal saindo da cidade no aeroporto com uma outra pessoa. E é isso. Foi a única coisa que eu falei pra Serena, mano. Foi a única coisa que falaram. Isso. Sabe que a Cristal sumiu? Você tá no topo da minha lista. Eu, mano? Eu não vejo a Cristal, sei lá, velho. Não lembro nem a última vez que eu vi ela. Você lembra que a última vez que você viu ela, você colocou uma G36 no bolso dela? Que queria um beijo? Nossa, lembro. É, pois é. Você tá bem no topo, Kleber. Mas dá um bom motivo pra não dar um tiro na tua testa. No, lógico que torna. Ué, se. Já ouviu aquele termo obcecado? Não, não é eu não. Eu não tenho por que fazer isso. É isso, fui de boa. E outra, eu não iria também falar pra você colar aqui, né, velho? Se fosse eu, né, mano? E eu aqui, ó, desarmado, sem nada, não tem ninguém comigo. Todo mundo fora da minha facção é suspeito. Não, é, concordo, mas eu não vejo porque eu sou o topo. Tenho nem o que te falar. Eu só não sou eu. Tô sempre aí pela cidade. Pra te avisar, que eu acabei de ir na polícia e você tá no topo dos suspeitos. Se eu desconfiar, se eu tiver um pontinho de certeza que você fez alguma coisa pra Cristal, eu vou te buscar até no inferno. É, mas não fui eu, mano. Você pode ficar tranquila. Ah, não fui eu. A primeira coisa que as pessoas dizem quando são culpadas de alguma coisa. Tá vendo? Por que eu menti pra você, Renata? Não sei. Eu não coloco a mão no fogo pra você. É, bem, mas a minha palavra foi uma só desde sempre, né, mano? Então, você tá falando que não fui eu, não fui eu. Beleza, pô. Você senta lá, olhei as casas ao redor. Não, nenhum movimento suspeito. Eu falei pra Renata, mano. O Kleber, ele não tem essa capacidade de pegar Cristal, não. Não conheço ele direito. Eu já trabalhei pra ele não tem capacidade nenhuma de fazer isso. É, o Fluffy, será que não tem nenhuma informação? Eu não queria colocar o Fluffy. Eu pensei em perguntar pra ele, mas eu acho que ele não. Tô fofoqueiro, se ela perguntar isso, toda a cidade vai ficar sabendo que a Cristal sumiu. Verdade. E eu acho que também, tipo, tentar se perguntar pro Fluff, a chance dele ficar todo nervoso e sair falando pra cidade que isso aconteceu, sabe? A cidade não saiba, né? Ela tá desaparecida, mas eu não queria contar isso pra ela. O carro da Mara parece que não tem para-choque, né? É preto.
Oi? Falou que se o Kleber vier com gracinha de que viu o cristal, coisa de cristal, é pra dar uma bala na testa dele que tá autorizado por ela. Pela se superada. Não for nada concreto. Conversar com o Kim agora. De papo. Sobre a situação de ontem, que não gostei nada, nada da situação de ontem. Nem um pouco. Ai, ai, que vida.